tipo, uma vez eu falei, ah, mas você vai sair no fim de semana dele? Ah, domingo eu vou ficar com meu pai. E sábado acho que eu vou cortar o cabelo. Mano, o pior, cara, eu fico puto que eu falo pra caralho quando eu tô fora. Aí no MSN eu falo a mesma coisa. O pessoal vem, porra, mano. Você chega a ser chato no MSN. Caralho, só porque eu tô conversando? Ah, sei lá, você fala umas coisas sem noção. Pera. Eu ia fazer uma coisa nojenta, tipo. Não, só que eu ia pegar alguma, tipo, algum palitinho pra fazer uma coisa nojenta, maneira. Eu dou um foda, vai tirando. Você me fazer espirrar. Ai, que sexy. Você tem um tesouro. É verdade. Tá vendo que eu tô ensinando isso? Como é que é? Tipo, eu tenho tesouro. Eu tenho um tesouro. Muito bem. Tipo, falar que eu sou rico. Eu sou rico. É figurina isso, mano. É o foguinho gay. É o foguinho gay do Melvin, tá ficando. Aumenta. Vai, alguém imita o Jesus. Eu não posso imitar. Imita o Jesus. Cara, olha. Vai de novo. Faz de novo. Aumenta. Aumenta que isso, rock and roll. Agora volta e me filma. Presta aí rapidão. Agora, eu comprei a folha toda na mão. É minha. O dinheiro. Vai aqui. Aí não. Vai na mão. Continua. Aí não volta. Vai, show de palheta. Todo mundo gosta. Eu tô com preguiça de pegar as minhas. Eu vou pegar. Eu tenho duas diferentes. Ah. Perdão. Hives. Todo mundo com bonitinha do Matt. E a minha é do Nicolas. Eu tenho do vigilante, com licença. E eu peguei duas. Tipo, só põe cada um na sua. Mas vamos jogar tazo. Não, bafão, é tipo bafão, tá ligado? Tó. É. Não, é assim, é tipo. Eu não vira. Nossa, meu. Nem queria virar mesmo. Tá, chega, digam tchau, hora de dar tchau. É triste a despedida. Aumenta que é rock and roll. Parece um.